Que legal, Bubu. É a minha primeira vez vindo em uma aldeia. Estou muito ansioso para conhecer a aldeia. Pois é, pessoal. A aldeia está logo ali, ó. Isso aqui é a entrada. Aldeia Gavião, QTG, Amitati. Gabriel está ali no portão. A gente vai conversar agora aqui para poder entrar, ter a permissão de entrar na aldeia para o Gabriel fazer essa visita hoje aqui. Aqui na entrada, pessoal, fica um guerreiro da aldeia. Ele fica o tempo todo vigilante aqui com a entrada e saída do pessoal. Aí a gente vem aqui, tem que falar com ele e dizer o nome da pessoa que a gente vai encontrar lá dentro. Aí ele usa o celular e depois permitido a nossa entrada. E essa aqui é a minha amiga, aonde a gente teve o prazer de estudar junto na Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará. Eu não sei muito falar o nome dela, tem hora não, mas eu vou arriscar. Penqueire, né? Penqueire, Penque? É. É esse o nome? Penque. Pois é, Penque. É a professora Penque, professora de arte assim como eu, viu, gente? Então, eu, como faz algum tempo que eu não vim aqui na aldeia, a gente não estava se vendo muito tempo, eu trouxe dois presentes para ela. Vamos ver se ela vai gostar, né? O Gabrielzinho aqui, tá aqui com os presentes. Vai, Gabriel, entrega aqui para ela. A obra de arte do vovô. Bom, Gabriel entregando aqui o presente, né? Vamos ver se ela gosta. Aí, dá um abraço aí. Obrigado. No Gabriel. De nada. Gostei. Aí, o presente do vovô. Mostra aí, Pico. Que é? Olha aí, pessoal, é uma aquarela, né? Uma aquarela do rio com a floresta. Muito bonito. Olha aí, o esposo dela ali tá dizendo que é muito bonito. Ele tá aqui, gente, ó, aqui do lado, né? Tá dando uma limpeza no carro dele. E o Gabriel agora vai entregar o próximo presente, que eu trouxe dois. Entreguei, Gabriel, é o bico de pena e a tinta nanquim. E a tinta nanquim. Pois é, tá aí. Obrigado, outra vez. É o bico de pena, né, Penquê? Mostra aí. Que é usado pra gente fazer também obras de arte. E pessoal, vocês que não sabem, a Penque, além de ser professora de arte, ela também é uma das que melhor desenha aqui na aldeia, viu, gente? E ela faz a pintura corporal, né? Dos companheiros aqui. Como é que é isso, Penque? Fala aí um pouquinho sobre a pintura corporal, como é que é? Porque que só as mulheres, né, que podem pintar. Realmente, né? Só as mulheres podem preparar e fazer a pintura corporais. Além de preparar a tinta também, né? É, porque é uma lei, né? É uma regra que o homem não pode. O homem pode colher, trazer, entregar para as mulheres. Ah, eu sei. Eles vão na floresta, colhem o material, né? A matéria-prima para fazer a tinta. É. Mas só quem pinta são vocês, não, né? Só as mulheres. Entendi. Que o Gabriel aproveitando aqui para pegar o rango aqui na aldeia, ó. Né, Gabriel? Olha para cá, Gabriel. Enchendo a barriga aqui, ó. Chegamos aqui, o pessoal nos recebeu já com um prato cheio de comida, olha aí. Aqui tem bastante cupuaçu também, ó. É? Uma fruta muito legal aqui, o cupuaçu. É bem azeda quando quebra, né? Aqui do lado, tá cheio de goiaba. Até aproveitar pra me pegar uma goiaba aqui, ó. Olha aqui, ó. Tem... Fala pra ela. Aí, ele tá tentando falar. Cupuzinho aqui, ó. Preservar, ele tentou falar. Gabriel, pega aqui no cupuaçu. Olha o cupuaçu. É, tira ele. Tira não, tira a folha da frente pra gente ver. É um pé de cupuaçu, ele não é muito grande. Né? É só pro Gabriel ver como é um. Que ele conhece a fruta. Não conhece o pé, né? É esse aqui. Né? Olha outra aqui, ó. Tem mais outra aí, ó. Eles estão crescendo ainda, né? Uhum. Goiaba, né? Tira umas goiabas aí pra nós, né? Eu lembrando só de manga. Cadê a manga? Ela tá tirando umas goiabas pra nós. Que manga. Manga, manga. Tá? Catando aqui. É uma
E Gabriel, deixa eu ver aí a goiaba. Um goiaba aí na mão do Gabriel. Aqui, Gabriel. Pega mais goiaba, Gabriel. Goiaba. Olha aí. Estamos aqui debaixo de um pé de jenipapo. É uma fruta aqui da Amazônia que o pessoal usa muito. E olha só, pessoal, como tem bastante aqui no chão. Tem uns que estão bons, outros mais ou menos. Tem bastante aqui. Acho que é a época, né, Pinguim? Já tá na época. E aí, pra que serve mais esse jenipapo? Esses daqui que estão no chão é os que já não presta mais, né? Já é só pra fazer outras coisas, né? Fazer o plantio. Fazer o plantio, tirar alguns, a semente. Faz o suco, né? Os brancos. Os não indígenas. Os não indígenas fazem o suco. É. Nós não faz, né? Suco dele. Usa mais pra quê? Esse? Mais é pra fazer a pintura corporal. Ah, aquela tinta escura, preta, né? É. Então é feita dessa fruta aqui, é né? Essa aqui. Ah, do jenipapo. Agora, o Gabriel, como ele não conhece ainda o jenipapo, a Penco vai abrir aqui pra ele. Vamos ver a reação do Gabriel. Ele já tá ali achando ruim, né, Gabriel? Não é tão ruim, Gabriel. Pega. Aqui, ó. Vamos ver, ele vai provar aqui, vamos ver a cara que ele vai fazer. Hã? Mastiga. Mastiga ele. E aí? Meu Deus! É ruim, Gabriel? Pra mim. Pra tu é ruim? E aí? É bom ou é ruim? As duas coisas. As duas coisas? Olha pra cá, Gabriel. Olha pra cá. Tu achou ruim, não foi? Mas também achei um pouquinho. Qual o gosto que? Qual é o gosto? Que ele tem nessa fruta. Fala, é travoso, é amargo, é azedo, como é que é? Meio doce, mas um pouco amargo. Aqui é a escola da aldeia. Tá fechada porque essa época é época de férias. E eles não estão estudando, mas é uma escola muito grande, né? Tem uma boa estrutura, toda de alvenaria. Lá atrás tem um campo de futebol. Aqui eles têm o primeiro time de futebol profissional do mundo, do Pará, do Brasil. Ele é o primeiro time profissional indígena. E eles treinam aqui. Eles não estão aqui hoje porque já vai começar o campeonato paraense de futebol e eles estão numa outra cidade. Acho que vai ter jogo deles lá. É, Pinguim? Oi. O time de futebol de vocês. Vai jogar lá no município de Bom Jesus. Município de Bom Jesus. 7 horas da noite. É aqui também que fica o alojamento do time profissional? É, mas só que lá para baixo, lá na casa do cacique. Ah, tá mais lá para baixo. O Gabriel já tá com uma bola aqui debaixo do braço. Gabriel, esse aqui, ó, que é o pé de urucum que faz a tinta que eu te falei, ó. Aqui, ó. Tira aqui, ó, a plantinha. Cuidado aí, pode ter formiga. Olha lá, tira logo. Arranca a plantinha. Ó. Essa aqui é a plantinha, a planta do urucum, né? Abre aqui pra ele, Penquê. E mela o braço dele aí pra ele. O Penquê tá aqui com a fruta do urucum. Ela tá abrindo, ó. Tem umas sementes, né? Ela tá. Eu não quero falar de novo, não. Tá muito novinha. Uhum. Essa não é pra comer, não, Gabriel. Pra fazer a tinta, ah. Ó. Ela vai passar aí, né? Ela não tá muito. Cu. Tá fraca. Ela tá novinha. Tá muito fraca, hein? Olha lá. Uou! Tá vendo? Uma cor vermelhada. Oi? Tá vendo? Essa é a planta, é a fruta do urucum, que é a parte que faz o vermelho. Aqui, tá pintando o rosto dele. Olha lá, Gabriel, já tá pintando um guerreiro Gabriel. Agora tu vai virar o guerreiro. É. O guerreiro Gabriel já, olha aí, tá vendo? É, olha pra cá. Aí, tá vendo? Agora você é um guerreiro da tribo Gavião. O que tu acha? Agora sou um guerreiro. É um guerreiro da tribo Gavião. Isso aqui são três das histórias que é usada nas festas, né, Pinguim? Eles fazem a corrida com essa história.
jabuti. Ah, é um filhote de jabuti? Olha. Quem te deu? Não, ela só me deu encostado, olha. Ah, só pra tu ver? Vira ele aí pra mim. Vira pra mim ver. Ah. É um filhote. É um filhotinho, né, de jabuti. Como será que ele anda? Ah, não tá, tá sem água. Bota aqui. Não, não precisa de água não, jabuti. Bate assim nele, ó. Vai. Bate na bundinha dele. Mas é pequenininho. Acho que não tem nem 10 centímetros. Olha minha mão. Olha minha mão perto dele. A minha mão é gigante. Pega ele aí, Gabriel. Um mini jabuti. E aí, tu gostou dele? Gostou do jabutizinho? Ó, um mini jabuti. Tu gostou dele? Eu já vi uma vez um jabuti no YouTube, mas de verdade eu nunca vi nada. Fala mais alto. Eu já vi um no YouTube, só que eu nunca vi um de verdade, não. Primeira vez que tu tá vendo um de verdade? Uhum. É bonitinho, né? Cuidado pra não machucar ele. Ele só me deu emprestado, não é pra ficar. Eu sei, só pra tu ver. Pode entregar pra ela de novo, diz obrigado. Arara, Gabriel. Olha. Ó. A gente já tinha um, né? Ó, e aí? Gostou dela? Dessa viagem que a gente fez pra... Mas eu ainda não achei aquele que tem aquele cocal. Cocar, rapaz. Cocar. Passarinho. É um passarinho. Pega aí, Gabriel. Vai lá. E Gabriel pegando um passarinho, tá com um pouquinho de medo. Olha pra cá, mostra aqui. Mostra aqui. Levanta. Levanta. Dele me picar. Tu tem medo dele te picar? Olha, ele tá cantando, ó. É um periquito, Gabriel. Bonitinho, né? Olha ele cantando. Aqui, o Gabriel vendo o periquito. Pela primeira vez, né, que tu conhece um bichinho desse. Mas é bonitinho. Como é teu nome, neném? Jantó. Jantó? Ó, ela tá com a pintura corporal. Aquela que a gente viu lá do Ginipapo, Gabriel, lembra? Ah, tá ali preso, ó. Cadê ele? Tá lá. Ai, tá lá no escurinho. Cá. Aí, o viado. Ai. Gabriel! Gabriel, vem cá. Vem cá. Pega aí nele. O Gabriel tá dizendo que é errado perder os animais. O que que tu achou dele, Gabriel? É bonitinho? O que mais? Fofinho? Tu falou? Bota aí a mão pertinho dele. Olha lá, ele é manso. Aí eles estão... Parece com uma rena. Aí eles estão criando ele aqui, ó. Ele é filhote, é? É. Aí, tá vendo? Ele é filhote. Por que não poderia pegar logo o mais grande? É porque às vezes eles pegaram pequeno esse. Era filhotinho. Aí, viu? Filhotinho. Aí eles... Pra não deixar ele sozinho, eles trouxeram pra cá. Ele era filhote, agora virou adulto. Ele virou adulto. Legal. Nós vamos aqui conhecer o jabuti, né, Gabriel? Uhum. Porque o Gabriel conheceu um jabutizinho bem pequenininho, que não tinha nem 10 centímetros que ele tinha. A minha mão era bem gigante perto dele. Mas aqui... Tem um criatório, né? Né, Pinguê? Ele é do tamanho do meu dedo. Aqui. Ah, tá aqui, ó. Olha, tem vários. Aqui é o jabuti. Muito jabuti. Essa aqui não é um jabuti. Perema. É uma perema. É tracajá que chama também, né? É. É porque lá no sul do país... Cadê uma jabuti? Pra eles tudo é tartaruga. E para nós aqui, ó, a diferença, ó, gente. Uma tracajá. Cadê a e o jabuti. E lá é tudo. Cadê a jabutina? Tartaruga. Hã? A jabutina, que é uma fêmea. Jabutina? É o jabuti macho e a jabuti fêmea. Tá tudo misturado ali, ó. Tá vendo?
Mas tem uma tracajá ali, tracajá da Amazônia, que é outra espécie. Bom, a gente estava aqui falando, o Gabriel o tempo todo falando sobre o cacique, eu dizendo para ele, não tá aqui, mas tá a chefa, essa aí que é a chefa, a cacica. Olha aí, Gabriel, olha para ela, dá um abração bem forte. O cacique não está, mas a sobrinha do cacique está. Tá vendo? Aquela que tá lá ali. Essa aqui, ó. É, a professora Pencoi. Tá vendo? Sobrinha dela. Tu não sabia? Não. É o meu neto, é o Gabrielzinho. Pois é, isso aí que é a chefa. Eita, Gabriel. Tá vendo? Bom, gente. E aí, tudo bom? Tá bom. A senhora sabe falar sua língua indígena? Não sei falar minha língua indígena, mas eu tô tentando. É, a gente tá tentando, não é resgatar, mas é aprender, reaprender de novo, porque a gente não sabe. Também estão usando muita portuguesa? É porque o português que foi entrando, aí foi empurrando a língua, sabe? Sabe? O português entrou e empurrou a língua assim, faz, sai pra lá. Aí o povo só fala português agora. Viu? Aí ela só é uma das umas bilíngues, ela. Só os bilíngues? Só os indígenas mais velhos que falam na língua. Os mais novos só entendem. E aí, igual eu, por exemplo, eu nem entendo e nem falo. Mas tem aqueles que entendem. O chefe sabe. Sabe. O chefe sabe. Tá vendo? O chefe sabe. O chefe sabe falar a língua indígena. Sabe falar a língua indígena. Ah, só o chefe? Não, o pai do... os parentes do chefe. E aqueles chefes que tem parente que sabe falar. E aí vai indo. Ah. Ó, ele ficou encavulado, né? Aí fala na língua, um paiariquá. Como é o nome? Yungabia. Ela disse qual é o meu nome. Meu nome é Gabriel. Gabriel. A gente chama Ketelé. Ele chama Itua pra ti. Itua, eu vovô, né? É vovô? Foi na toqueira que ele gente quer tentar comigo, só mesmo na gente casa. Não quer culpa, não. Eu acho que ela disse que. E a gente não sabe entender a língua dela, eu acho. Aprende na gíria, só para mesmo, minha mãe, que direita. Agora Catura. Ela disse que não é Catura que está aqui. Eu não aprendi. Que eu não... Como é que ele é aqui? Catura? Tu está entendendo tudo, né? Tá, né? É só nós que não. O que ela está dizendo? Perguntando se é avó, teu avô. É meu avô. É. Deixa eu te chamar Ketere. Quem era ele. A mãe? Ketere, Gabriel, eu. Ela quer saber. Pode chamar pra mim. Quem é a mãe? A mãe. Como é? Fala o nome da tua mãe pra ela. Minha mãe é a Tiele. Fala alto. Fala pra ela. A Tiele. A Tiele. Como é? Tiele. Ah, é. Cupê. Cupê. Cupê, Tiele. Tudo meu neto não sabe, não entende. Agora ela tá falando no neto. Foi? Eu entendi um pouquinho. Ah, é. E o que mais? Olha, chama Ketere direito. Agora. Ele chama vovô, não, Ketere. Que vovô, também é o vovô. Eu entendi. Vovô Ketere. É. Eu, vovô Ketere. Seu teu Ketere. Seu teu vovô. Uhum. Entendeu? É, como é o nome da tia? Como é teu nome? É, Rildo, Brasil. Ah, é. Rildo. Brasil. Brasil. É. Eu que canjo a terra também. Hã? Eu parei por Tucurinatô, tomar terra, tomaram tudo. Ele tá contando a história dela. Vai, ele chama eu Poirá, ele que matou hoje. Quanto com o pé, também pode chamar isso, Cauzão. Eu quero curtir você. Com o pé bom. Tem irmão, tem irmão. Tem com o pé bom, né? Gente branca. Irmão. Tem que o Pen que é irmão. Tem gente branca que é irmão, Bel. É, ela morava numa terra e veio pra cá. Olha o pai assim. Tá, Auru? Auru? É. Auru? Auru é chuva? Urupa, eu acho que quer dizer que hoje vai vir chuva pra caramba, eu acho. Chuva pra caramba.
Até ela riu, chuva pra caramba, ele falou. Pois é ele que na Manaus entrou para um paletê, que crepei fruto, também dá uma joga para ele, esse paletê. Aí ele joga, o satanás ficou. O satanás? Tira fruto para mulher comer, tu comer. Isso aqui é a tinta do genipapo. O Gabriel vai receber aqui a pintura. O grafismo indígena aqui da etnia da Penquê. Bem no comecinho parece que fica ralo, né? Uhum. Mas depois. Amanhã. Ah, tá escuro. Amanhã, Gabriel, tu vai ver como vai ficar bem escuro na tua pele. Vamos ficar com isso? É, só uns dias. Aí depois some. Não pode tomar água. Quando é que não pode? Tomar água. Agora? Uhum. Quantas horas para tomar água? Uma hora sem tomar água. Aí, Gabriel, uma hora sem tomar água. Depois, depois tu toma água. Qualquer tipo de líquido. Nem comer? Como que eu vou me sentar, mas eu não vou comer no jantar? Não, de noite tu já pode. Até chegar a noite. Não pode ela vai fazer só uma pintura aí pra tu. É uma lembrança. É, levar. Bom, agora a gente tá mostrando aqui, ó, o resultado da pintura feita ontem lá na aldeia. Vira o braço aí, Gabriel. Às vezes fica mais preto. Ó, aqui, ó. É. Aqui no lado. Olha aí, ficou mais escuro. Essa aqui. É uma pintura corporal que a Penquê fez. Como é que é o nome da menina aí? É filha, nossa filha. É, olha aí. Minha filha. É a filha dela, gente, tá vendo? É verdade que é a filha. Tá vendo essa pintura linda que ela fez no corpo da filha dela, né? Então, é o grafismo indígena é que a gente chama. Ela é melhor do que o vovô. Tá vendo? O Gabriel tá dizendo que ela é melhor que o vovô. Então ela pinta bem, né, gente? Vocês estão vendo? E a menina muito bonita também, né? É uma modelo. Esse arco é gigante, ó. Meu Jesus, olha o tamanho do arco. É mais grande do que esse arco, esse arco. Imagina. Pega direito aí no arco. Já, é muito grande, Gabriel. Olha essa flecha. Até que ela me contava. Eu vou ligar no carro. Não é aí que puxa não, Gabriel. No fim. Aqui, ó. Bota no cordão. Bota no cordão. No cordão, Gabriel. Tudo aí. Aqui no cordão, Gabriel. Aqui. Agora puxa. É muito grande. Aponta pra lá, não aponta pra cá, não. Vou apontar pra lá. Pra lá, Gabriel. Isso. É muito grande esse arco. Vou virar. Olha, chega até lá em cima da casa. Tá vendo? Aqui, ó. Escola? Como é que é o nome da escola aí, ó? Escola. Escola Estadual Indígena. Ensino Fundamental e Médio. Tacti, QKTG. Olha os meninos chegando aqui pra brincar de bola com o Gabriel. Logo tão grande assim. Eu sou muito bom pra jogar. Ali no fundo, é tudo preservado, é a floresta amazônica. E essa parte aqui é o campo de futebol. Onde os meninos estão brincando. E ali no fundo, a aldeia. Ela é toda... As casas são todas em círculos. A escola lá atrás.
Vamos.